How you do an easy board in your pizza. You get spoon, then you're gonna spread the sauce all over, and then you're gonna start doing like this. Oh. See? Oh. You see that's forming a board? You open your pizza dough. You can use biscuit or, you know, whatever you wanted. But just do this. Oh. And you have your salsa here on the board. See? If you don't like too much, you can take it off. But I think that's good because it tastes good. So that's how you do it. You open your pizza dough. Make board in your pizza. And then in the middle, you can mix it up like that. And you're gonna take the salsa and spread over like this. Like that. See? Okay, you can see the board here. That's how you do it. Assim que você faz uma borda na pizza. Facinho, facinho, ó. Pega a colher, vai abrindo. Primeiro você tem que abrir a pizza do tamanho que você quer. Essa aqui ficou tudo mal feita, mas tá bom. Aí vai fazendo assim com a colher, ó. Fazendo assim, empurrando com a colher. Tá vendo? Não tem sujeira, não precisa farinha. E aí pronto, ó. Uma bordinha aqui, ó. Eu deixo com um pouquinho de tomate porque fica uma delícia. Fica tostadinha, entendeu? Aí aqui você coloca mais salsa se você quiser. E coloca o seu ingrediente aqui e coloca no forno. Limpa o que tiver sujo, coloca no forno. Boa sorte. Good luck.